Salve, salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos de volta com a nossa sériezinha de Age of Sorcery aqui no nosso servidor online, pessoal. E pessoal, no último vídeo nós acabamos parando ali, estávamos mexendo com as magias, né? A minha ideia é tentar prender todas elas antes da gente mudar para o norte. Porém, pessoal, eu me deparei com este engram aqui, ó. Eu preciso de 10 pó de lótus cinzenta, pessoal. Isso aqui é um loot que é bem difícil de você conseguir, né? Para todo mundo que conhece a lótus aí, a lótus cinzenta é a única lótus que a gente não consegue farmar diretamente da planta. A gente só consegue ir encontrando dentro de baús. E é isso que a gente vai fazer no vídeo de hoje. Eu vou tentar encontrar algumas lótus, né? Eu preciso de 10... E também vou ensinar vocês a como plantar lotos, gente. Essa loto cinzenta aí é uma loto que vocês vão utilizar para fazer não somente é, esse essa parte do tom, mas também tem algumas uns elixirs aqui que vão pedir essa loto cinzenta também, beleza, pessoal? Então, se você não sabe como plantar lotos e quer aprender como pega loto cinzenta, é só você ficar até o final desse vídeo aí. Não se esqueça, já deixa o seu like e compartilha com os amigos e se embora para mais uma aventura aqui em Conan Exiles. Pessoal, eu preparei aqui, né? Os meus lutes tô pegando os meus lacaios aqui. Já vou colocar os dois para me seguir. E no local que a gente vai hoje é um local aonde nós vamos aprender também uma armadura uma armadura muito boa, por sinal. Nós vamos descer até o ralo aqui para a gente aprender a armadura do dragão Pessoal, a armadura do dragão é uma das melhores Armaduras em questão de Pontos de armadura aqui, né, ó No caso é esse ponto aqui que vocês estão vendo E é bom que a gente aprende Já pra gente já poder fabricar isso daí Eu não sei se eu vou conseguir enfrentar o boss Que tem lá, né, porque no local que a gente vai Nós temos um boss muito grande Muito forte que nós vamos passar Por ele, né, eu vou tentar passar por ele Vivo, né, vou me tentar fazer Uma de herói lá, porque geralmente a gente tá tentando fazer isso e tá acabando se lascando aqui, pessoal. Porque jogar o Conan padrão sem mods é uma coisa, né, mano? Então vamos lá, ó. Eu tô pegando meus lacaios, agora a gente vai descer até o mapa, aproveitando, né, ainda bem que a gente já pegou o mapa do Halo lá né, que vai facilitar a nossa viagem até o local, já que o obelisco de teletransporte fica em cima da localização aonde nós precisamos ir, né, pessoal? E até bom, porque eu tô todo maculado. Lá no mapa do ralo tem uma dançarina que vai ajudar a gente a perder essa mácula aí, beleza, pessoal? Se vocês não conhecem também, naquele lugar lá vocês têm um boss cobra, né? Uma cobra de três caveiras lá que fica escondidinha, pessoal. Vocês também podem enfrentar. Ela já é um boss específico aí que vai dropar para vocês uma chave mestra. Que vocês podem até estar tá abrindo um baúzinho e pegando uma arma lendária, beleza? Eu não sei se os meus lacaios estão tão fortes assim, mas eu vou tentar enfrentar eles lá, pessoal. Vamos ver se a gente vai conseguir derrubar esses boss. Se eu ver que der ruim, eu saio correndo, né? Como sempre. Estamos <laughs> chegando já, ó. Estamos chegando já no obelisco. É bom morar perto dos obeliscos por causa disso, né? Se você precisar teletransportar e não tiver ainda o um mapa aprendido da feitiçaria, você consegue ir em certos locais aí tranquilamente aqui viajar pelo mapa sem nenhum problema, né? Eu preciso, obviamente, pegar uma montaria para mim, né? Já que o nosso rinoceronte morreu. Eu preciso ir atrás de uma outra montaria pra gente. Mas vai ficar para um próximo vídeo essa questão da montaria. Porque eu quero fazer um vídeo específico mostrando para vocês aonde que pega os cavalinhos, beleza? Ó, estamos chegando já no mapa. Vamos procurar qual que é o teletransporte aqui do ralo, ó. Deixa eu ver. Vamos ver qual que é o do ralo. Não é esse, esse aqui é da cidade sem nome. Não. Aqui, ó. Eu acho que é esse aqui, hein, gente? Vamos ver. Olha aí, acertei de primeira, pessoal. Nós estamos aqui no teletransporte do ralo, Deixa eu pegar e tirar essa mácula aqui do meu personagem, ah, aproveitando que tem uma dançarina fazendo aqui <laughs> uma apresentação em cima do mapa. Olha que beleza, ó. Aqui a gente já vai perdendo a nossa mácula. Olha que rapidez que é, velho. Caramba, aí sim, gente. Lá embaixo a gente também vai ganhar mácula, tá, pessoal? Mas é interessante a gente ir lá porque a gente vai ter que aprender essa armadura de qualquer forma né agora ainda mais agora que a gente está no nível 60, né? então nós precisamos de uma armadura forte. Existem duas formas de descer para lá, né? O pessoal colocou aqui um elevador, ó, tá vendo? Vai descer até aquela parte lá da arena do campeão, pessoal. Aqui lá é o dragão, ó. Só que existe uma outra forma de entrar, tá? Caso no servidor de vocês não tenha um elevador desse daqui, vocês podem até fazer, ó, e deixar aí que fica facinho para descer lá. Ou vocês dão a volta. Eu vou entrar pelo outro lado lá. Vou descer aqui por baixo. Só para me mostrar para vocês, tá? Ali é muito mais fácil, obviamente, descer, né? Mas eu quero mostrar a maneira correta de vocês entrarem ali na arena, beleza? Eu vou acelerar aqui o passo e a gente vai chegar até a porta. Beleza, pessoal, chegamos à entrada da arena. Ó. Eu vou mostrar para vocês no mapa onde nós estamos. Nós saímos aqui em cima do ralo, né? Aqui onde tá o obelisco. Eu desci aqui, dei a volta e nós estamos aqui na entrada. Ó. Deixa eu mostrar para vocês. Essa entrada aqui de baixo, desse arco, é onde vocês vão encarar a cobra, né? O boss que eu falei para vocês cobra de três caveiras. Ou vocês podem ir pela esquerda aqui, ó, subir e ir direto lá pro fundo, né? Como eu quero enfrentar o boss, eu vou tentar pelo menos, né? <laughs> eu vou entrar por aqui, beleza, pessoal? Vamos ver se os meus lacaios vão dar conta da cobrona. Olha lá, eles nem estão aqui porque eles estão morrendo de medo. Ó. Aí, ó. Acabamos de descobrir a arena. Olha o boss lá, hein, pessoal? Caramba, que bicho feio. Deixa eu até acender essa tocha aqui, ó. Cadê meus lacaios? Eles fugiram de medo, gente. Olha aí, ó. Olha o tamanho dessa cobra, gente. E ela já me enxergou, hein? Vai lá, vai lá. Vai lá, Faz teu nome lá, Meu Deus do céu, velho, os Lakai tá tudo bugado, gente. Vai lá, meu filho, eu ordenei você ir lá. Seja corajoso. Aí ah, ele tá bugado lá em cima. <laughs> ah, deixa eu subir aqui para cima logo. Ó, como vocês podem ver, tem vários perigos que vocês vão enfrentar aqui no meio desse caminho, né? Tanto caveira quanto os bichos que tem por aqui mesmo, ó. Ele tem que tomar muito cuidado, olha só A lacaia tá enfrentando sozinha o boss, ó, E ele dá envenenamento, gente Ai, meu Deus, velho Vamos, vamos, vamos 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 tentar matar ele mais rápido Cadê o outro lacaia, velho? Que raiva que eu tenho quando essas merda buga, velho E eu não tô tiltando não, gente É que dá muita raiva, mano Olha aí, gente Cadê o outro lacaia? Tá lá em cima, lá, ó pela da gaita. É, eu acho que eu vou ter que realmente ir embora, gente. Olha só. Meu lacaio já perdeu metade da vida. Vai, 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 vai. E a mácula tá comendo, ó. Vai, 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 vai. Será que vai dar, gente? Que droga, velho. Eu não acho que não vai dar certo. Deixa eu retornar com eles. Senão eu vou acabar perdendo meu lacaio. Eu não quero isso. Vamos, retornem Vamos sair para fora aqui, pessoal Lá, Caio com veneno, ó Bicho com veneno Não presta, pessoal Vamos, vamos Morreu Ah, maravilha, né? Maravilha Era tudo que eu precisava, né? E você tá aí bugado, né, seu filho de uma mãe Filho do Bill miserável, cara Olha lá, ó A cobrona vindo, gente Meu Deus, velho Bom, eu vou ter que entrar correndo agora, né? Tentar passar isso, essa cobra aqui o mais rápido que eu conseguir, vai sair daqui. Deixa eu pegar. Ih, vou morrer também. Vou morrer também. Não. Ah, droga, velho. Não acredito nisso. Eu não acredito. Droga, velho, que droga. Depois de uma meia hora andando aqui, eu vou coletar só os restos dos meus lacaios, mano. Eu acabei esquecendo de colocar um saco de dormir e a miséria dos bichos aqui acabaram exterminando, ó. Vamos ver, vamos ver, cadê o meu lacaio? Droga, velho. Ele ainda tá batendo. Ih, eu vou morrer de novo. Droga, sai daqui, bicho. Eu vou ter que dar a volta, gente. Ela não vai me deixar passar por aqui, ó. Pra mim pegar o meu loot lá dentro, ó. Olha a mácula, gente. O tanto que comeu a mácula, Vai, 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 vai. Vamos descer, vamos descer. Será que eu consigo pular aqui agora? Aí. Aqui, ó. Meu loot tá aqui embaixo, velho. Eu só preciso pegar meu loot. Aqui. Pegando loot. Maravilha. Peguei meu loot. Agora vaza. Uhul. Nossa senhora. Só vaza daqui, gente. Eu preciso ainda pegar um. O loot do meu lacaio, velho Nossa, fazia dias que eu não morria, velho No jogo Mas não, né? Tem que acontecer Vamos lá, gente Deixa eu colocar aqui a cura Aí Vamos curar o personagem Tá cheio de bicho aqui Inclusive tá cheio de cobra, mano Sai daqui, suas cobrinhas Olha só o veneno como come, gente Beleza. Recuperei a minha vida. Agora, mano, o que, que eu vou dizer? Ó? Olha lá. Ó. Nossa, mano, o filho do Bill morreu também, ó. Ô, oh, caramba, velho. filho do Bill morreu. Cadê meu outro lacai agora? aonde que tá o corpo da outra menina, velho? filho do Bill já era. E agora eu preciso encontrar o corpo da outra miserável. Aqui, ó. Aqui, gente. Vai, vai. Peguei. Deixa eu vazar daqui agora, gente. Que prejuízo, hein? Não enfrentem boss com seus lacaios. Se o boss for um boss de veneno, pessoal. É uma sacanagem, velho. Eles não aguentam. Então tá. Ó. Vamos ao que interessa, né? Vocês já viram o boss, vocês viram que é bem complicado, né? E tá cheio de caveirinha por aqui que pode te matar, gente. Mas o que interessa aqui pra gente não é nenhum desses bichos, né? O que interessa aqui pra nós. É procurar baús escondidos, ó. Em todo o entorno desse local aqui, você pode encontrar baúzinhos de sacos, ó. Alguns deles pode ter a lótus dentro deles, ó. Ó lá. Acabei de encontrar uma semente de lótus, ó. Deixa eu vazar, gente. Vocês viram ali? Pegamos uma semente de flor de lótus cinzenta, ó. Vamos ver se aqui atrás não tem mais nenhum. Olha, ó, mais um escondidinho aqui. E agora vai ficar, ó. Mais duas sementes, ó. Já são três sementes aqui, ó. Peguei nesse entorno, né? Deixa eu ver se eu tenho aqui. Ixi, velho. Não vou conseguir consertar também, né? Vai faltar. Que droga, hein? Vou ter que usar minha magia, gente. Minha magia para mim conseguir enxergar o caminho, ó. Maravilha. Vamos lá, pessoal. Deixa eu ver se não tem nenhum baúzinho escondidinho ali. Ó, aqui nós já vamos entrar na arena, ó. Aqui a gente tem que tomar todo cuidado, viu, pessoal? Todo cuidado é pouco, ó. Porque ali está o campeão da arena, gente. Nós vamos enfrentar esse boss aí um dia, mas não vai ser agora, né? Já que eu perdi os meus dois lacaios nessa empreita, mano. Que sacanagem! Vamos lá. Aqui ao redor não tem nada. Sempre procurando nos cantinhos, tá, pessoal? Sempre nos cantinhos vocês podem encontrar os baús, ó. Ó, mais um aqui, ó. Olha lá, mais duas sementes, tá vendo? Ah, mas você só encontra aqui pera Não, pessoal. Existem alguns locais aí, algumas dungeons que vocês vão possivelmente possa ter também esse pauzinho com esses essas lotos, beleza? Ó, esse local que eu estou, vocês viram que eu entrei por aquela parte, dei a volta na arena, nessa pedra onde você aprende a armadura, ó. Armadura e armas também, ó, tá vendo? Todas as armaduras e armas do dragão você aprende aqui nesse local, ó. Vamos ver se desse lado aqui a gente encontra Vou matar essas caveiras aqui que vai encher meu saco mesmo, de qualquer jeito. O oh, raiva que eu tô dessas caveiras, né? Não dessas caveiras também, né? Só daquela cobra bendita, velho. Que cobra miserável. Mas tá bem, gente. Faz parte do jogo, né? Aqui não tem nenhum baúzinho. Nenhum aqui também. Tá em falta os baús, hein, mano. Era para ter mais baúzinho escondidinho, hein? Aqui também não tem nada. É, desse lado aqui não tem nenhum, gente. Mas a gente precisa ainda subir pela parte de cima ali, ó atrás do aprendizado das armas e armaduras do dragão, você tem uma escada, ela vai te levar lá para o redor da arena, né? Lá em cima também existem os baús escondidos, ó. Vamos lá, olha aí, gente, ó. Cadê os baús desse lugar? Aqui? Não? Baús, baús, onde tem baú escondido? É uma tocha tá fazendo falta aqui, hein? Vamos ver aqui dentro. Opa, baúzinho. Não tem nada, velho Sacanagem Do outro lado temos Temos baú, ó Também não tem nada de lotos Tá de sacanagem, velho Vamos lá, gente Vamos dar continuidade aí, ó Aí, ó, Chegamos à parte superior É aqui que a gente vai procurar, pessoal ó. Cais com baús escondidos Vocês têm que ficar espertos, viu? Tem muitos escondidos por aqui, ó Acabei de achar mais uma lotos Vamos ver aqui Aqui não tem nada às vezes tem baú até pendurado, pessoal. Então vocês têm que ficar ligados aí nos cantinhos. Sempre procurando. Olha aqui, ó. Mais um baúzinho, ó. Olha aí, mais três, ó. Mais três sementes, tá vendo? Eu encontrei mais sementes do que lotos, ó. Opa, aqui tem um cara morto. Olha só, gente, que doideira, hein? Tem um feiticeiro morto aqui, ó. Provavelmente tava brigando com essas caveirinhas aqui, ó. E acabou morrendo, né? É, pessoal, um local bem hostil para você vir, né? Mas é aqui que vocês vão encontrar um, uma concentração de baúzinhos com lotos cinzenta, tá vendo? Aqui tem mais. Vamos ver. Vamos continuar procurando. Ah, mas você tá cheio de mácula. Faz parte, gente. Depois a gente procura uma dançarina aí, ó. Tem mais uma. Pá, Elixir do Poderio, olha que beleza. Vamos continuar, vamos continuar. Caçando os baúzinhos, pessoal. Oi, meu amigo, tudo bem? Olha só, tem um baú aqui, mas tá cheio desses bichos, né? A gente tem que tomar cuidado. Diz que tem, diz que tem. Aí, Epa, vamos continuar, vamos continuar. Aí, acho que aqui eu já passei, né? E é isso, ó. Eu acho que deve ter mais baúzinhos ainda escondidos, viu, pessoal? É, pessoal, pelo visto eu acho que são somente esses baús, né? Se tiver algum que eu não tenha visto, igual esse aqui, ó. Que eu fui ver lá de cima, é, vocês ditem aí nos comentários, beleza? Eu acho que deve ter mais baús escondidos aqui, viu? Eu acho que deve ter mesmo. É que o horário que eu vim aqui, ó, eu não imaginava que ia estar tá tão escuro, né? E a minha tocha também acabou quebrando, pessoal. Mas existem muitos locais aqui onde pode ter esses baús escondidos, beleza? Aí fica ao critério de você estar procurando aí e tentando encontrar mais sementes, né? E lembrando que esses baús geralmente spawnam de volta, né? O loot deles em cerca de 15 minutos a meia hora, né? Dependendo das configurações do servidor de vocês aí. Fechou? Então vamos voltar embora agora com o nosso prejuízo, pessoal. Já que eu tive que vir até aqui, né? Fazer o quê? Perdi meus dois lacaios, pessoal. Putz, grila, velho. Que prejuízo, hein? Mas faz parte do jogo, né? Então, bora lá, gente. Tanto que nós estamos saindo aqui pela porta do, da frente do ralo, né? Eu quis vir até aqui, porque aqui a gente aprende uma expressão, ó. É uma expressão ou é uma dança que a gente aprende aqui. Eu não lembro ao certo. Eu lembro que nessas estátuas aqui a gente aprende alguma coisa, ó. Aí é a dança, gente. Olha aí, ó. <laughs> dança aquiloniana, ó. Tá vendo? Lembrava que tinha alguma coisa aqui que eu tinha que aprender, ó. Agora vamos voltar lá pro teleporte. Nossa, tô ferrado de mácula hein, pessoal. Serenidade de Mitra, ó. Que geralmente tem o sacerdote, ó. Sumo sacerdote. Legal. Pode até estar tá pegando algum sacerdote aqui, ó. Olha a base do Júnior aí, ó. <laughs> Essa daqui é a base do Junior, gente. Grande Junior. Tá jogando Conan também, ó. Vamos subir agora e chegar até o teleporte. Ainda bem que tem essa dançarina aqui, viu? Que o meu personagem. Olha só a cara detonada dela. Como ela ficou cheia de mácula, gente. Caramba, mano. Ficou parecendo um zumbi, ó. Pela madrugada. Vamos tirar essa mácula aqui logo, pelo amor de Deus. <laughs> Eu não aguento ver meu personagem desse jeito, tão feio assim, não. Que isso, gente, olha isso. Sai daqui, miséria. Olha lá, agora vai começar a rejuvenescer, ó. É, pessoal, o prejuízo foi grande, mas nós conseguimos, né? Pegamos o que interessava para fazer esse vídeo, que é o, as sementes e a flor de lótus, né? Deixa eu verificar aqui quanto a gente conseguiu, ó. Nós conseguimos 21 sementes de lótus cinzenta e duas lotos normais, né? No caso eu vou precisar de 10 lotos cinzentas, então eu preciso plantar essas sementes aqui. E como que a gente faz para plantar as lotas, pessoal? Primeira coisa que vocês vão precisar para plantar, né, qualquer tipo de item dentro do jogo, é você vir até aqui a sobrevivência, você vai procurar aqui o engran ó. a partir do nível 18 você já libera a sua jardineira rudimentar, que é a primeiro nível, e a composteira também, né? Você vai precisar da composteira primeiramente para fazer o adubo, e depois você vai precisar do adubo para transformar sementes em plantas, beleza? Eu já desbloqueei os terceiro nível aqui, a do. Agriculturista, né? Que é a última jardineira, jardineira melhorada. O que muda de uma jardineira para outra é o tempo, tá pessoal? De fabricação. No caso, essa daqui demora e essa daqui é mais rápida, beleza? Então é bom vocês já fazerem essa daqui para não demorar tanto tempo para fabricar as plantas de vocês, beleza? Então vou fazer o seguinte: eu já deixei preparado né, para o vídeo de hoje. Eu já fiz a nossa área de plantio aqui fora. Ó, eu coloquei o quê? Coloquei quatro composteiras aqui já trabalhando né fazendo adubo e tudo mais eu deixei esse moedor aqui moendo o osso né que a gente precisa de farinha de osso então deixei ele fabricando aqui também e aqui desse lado a gente colocou duas composteiras melhoradas que é bem carinho para fazer então eu fiz só duas e eu coloquei aqui também uma secadora pessoal deixa eu explicar uma coisa para vocês todo mundo que geralmente mexe com a agricultura do Conan a gente sempre ficava se perguntando assim ó a gente planta e as sementes não retornam não era sempre foi assim gente sempre a gente se perguntou por que que as sementes do Conan não retornam então uma planta que você colhe ela não devolve as sementes para vocês então acaba não sendo sustentável porém pessoal eu nunca percebi isso eu acabei descobrindo por acaso isso aí, é de como a gente consegue transformar e deixar uma coisa sustentável a longo prazo, né? Porque é difícil, né? Você coloca aqui, por exemplo, essas 21 sementes para fabricar, ela vai fabricar uma quantidade de lotos e acabou. E aí, no caso, você teria que ir atrás de mais sementes. Porém, gente, não é bom você pegar suas lotes já utilizar. O bom é você fabricar ela Jogar aqui na secadora, porque você jogando aqui dentro, ela vai fazer de volta as sementes, pessoal. E como funciona essa parada? A cada semente que você utiliza aqui na jardineira, ela gera para você cinco flores de lótus, beleza? Então é uma semente para cinco flores de lótus, beleza? E aqui na secadora, são três flores de lótus para uma semente, entenderam? Seria três para um. Então sempre você tem uma margem de 2 de ganho. Entre isso, só que daí você me pergunta, põe pera, mas eu vou ter que ficar fazendo isso de fazer transformar em semente. Fazer transformar em semente sim, gente. Vai ser uma coisa demorada, mas é uma coisa que a longo prazo vai ser muito rentável para vocês, porque vai só multiplicar a quantidade que vocês vão ter de sementes. Quanto mais sementes, mais flor de lote cinzenta. Então vocês vão ficar sustentáveis, né? Vão ser sustentáveis a longo prazo. Beleza. Então, vamos à explicação aí, é um negócio bem complicado de entender, mas eu espero ser bem claro com vocês. Primeira coisa que vocês vão precisar, para plantar as flores de lotus, você tem que fazer adubo. Existem dois tipos de adubos, né? O adubo normal, o adubo normal você faz ele com fibra vegetal, farinha de osso e carne podre. Você coloca tudo na composteira, ele vai fabricar, ó, tá vendo o adubo, ó, ele fabrica a longo prazo aqui conforme ter os itens aqui dentro. E existe o adubo melhorado, gente. O adubo melhorado já para você fabricar ele é com cinzas cruas, sangue e adubo normal. Beleza? Então, para fazer as lotos, beleza? As lotos precisam do adubo potente, né? Então você vai ter que farmar um pouquinho mais para transformar esse adubo normal em adubo potente, ó. Eu já deixei fabricando, ele fabricou 16 adubo potente aqui para mim, ó. Ah pessoal, uma das utilidades também ao você fazer aqui o seu adubo é conforme você vai craftando, você vai conseguindo larva gorda, né? Essa larva gorda aqui pode ser utilizada para fabricar seda para vocês, né? Isso lógico, se vocês tiverem um lacaio é, acima do nível 3 aí na bancada de curtume lá, que ela vai fazer, vai liberar o engram para vocês. Que vocês vão conseguir fazer essa larva gorda. Se eu não estou enganado, é o nível 3 ou o nível 4, tá? Nomeado. Mas com essa larva gorda, você faz a seda, né? Aí vai facilitar a vida de vocês. Eu já vou conseguir fazer 16 vezes. Então, são 16 sementes para 16 adubos. Beleza? Então o que, que eu vou fazer? Eu fiz aqui o meu adubo, transformei no adubo potente. Se você não souber. Como pega as cinzas cruas, já mostrei lá no vulcão, nas pedras de obsidiana. E o sangue é só você colocar as peças de corpo humano ali na prensa e ele vai fabricar o sangue para você utilizar aqui, beleza? O restante aqui eu acho que vocês sabem, né? A farinha de osso você faz aqui dentro do moedor jogando o osso aqui dentro, ele vai fabricar aqui, ó, milhares e milhares, beleza? E a carne podre é só deixar estragar a carne e ir tacando aí dentro, ó, uma funcionalidade da carne podre de vocês, beleza? Então vai. Vamos aqui na nossa jardineira melhorada e aqui a gente vai colocar, ó. Vou colocar metade aqui e metade lá, ó. Vamos colocar metade em cada, né, para agilizar o tempo de fabricação e vocês vão fabricar aí a quantidade de sementes aqui dentro, ó. Agora eu vou tacar aqui agora o adubo potente, eu já peguei o adubo potente? Já. Vamos tacar oito adubo aqui e oito adubo aqui, ó. Com esses adubos aí, a gente vai começar a fabricar, tá vendo? Ó? Ele vai fabricar aqui oito fórmulas... É demoradinho, viu pessoal? Para vocês fazer esses itens. Então, você vai exigir um tempo aí de craft, esperar tudo fabricar para depois você fazer. E assim que ficar pronto essas jardineiras aqui, ó. eu vou esperar um tempo e eu vou mostrar para vocês. Vocês vão esperar todas elas ficar prontas. Depois, o que, que vocês faz? Joga aqui dentro da secadora tudo, gente. Não pensa, joga aqui dentro. E Isso vai multiplicar as sementes de vocês. No caso aqui, ó, eu vou fabricar oito. Tá vendo? São oito, dezesseis, né? Então são dezesseis. 16 caso que eu vou jogar aqui dentro ó, e dessas 16 eles vão transformar tudo em semente para mim beleza vocês lembram que eu gastei aqui se eu não me engano foi 21 semente não né, é são isso mesmo ó. são 21 sementes que eu joguei aqui dentro então dessas 21 sementes cada semente ela vai gerar cinco né é isso que eu falei para vocês. E dessas 55 a gente vai jogar aqui dentro da secadora, todas elas prontas, né, pra gente fabricar aí as sementes. Vamos ver quanto que vai dar, beleza? Eu vou esperar ficar pronto aqui, né? Tô fazendo os adubo potente quando as 21 lotas estiverem prontas, aí a gente volta com vocês, fechou? Então, já deixa o like aí e Vamos pra mágica da edição. Bora lá! Aí, pessoal, acho que já ficou pronta as nossas lotas. Mano, demora, hein, gente? Meu Deus do céu, velho. Olha, a gente passou várias horas aqui. Deixa eu ver. Aí, ó, ficou pronto, ó. Das que a gente colocou aqui para fabricar, ó. Ela fabricou 55, 105, né? Então vamos fazer uma conta aqui, mais ou menos. Vamos pegar essas 105 aqui, ó, que a gente tem. E A gente vai jogar tudo na secadora, gente. Por que, que eu vou jogar tudo na secadora? Impera, porque cada três dessa daqui pessoal vai fazer uma semente, gente. Então isso vai acabar multiplicando a quantidade que a gente tem de lótus aqui. Ó, vamos jogar aqui dentro e ela vai começar a fabricar semente. Ó, são agora 34 sementes, gente. Vocês lembram que eu coloquei 21? Foram 21 sementes e ela fez agora. Com aquelas 21 sementes, 34. Depois eu vou fazer o que? Vou fazer um inverso. Jogo aqui as 34, ela vai fazer de novo, a lotos aí as 34 a gente vai jogar aqui dentro, ela vai dobrar essas 34 e vai só multiplicando, tá pessoal? Isso vai multiplicando com o tempo. Isso daí é demorado, é bem enjoado de fazer demora pra caramba, mas é uma boa vantagem que vocês têm aí, né? Para você estar tá sempre com Lotus dentro do seu, do seu loot, né, sem precisar ficar farmando aí, ó. Bom, eu vou tirar aqui 10 dessas daqui, né? Que vocês sabem que eu preciso dessas 10 para fazer as nossas Vamos tirar 10 aqui, ó. Olha ah lá, nem mudou muito, ó. Agora são 27, ó. Eu tirei 10 aqui porque eu preciso dessas 10 aqui para fazer os nossos feitiços, né? Continuar aqui os feitiços da nossa bancada de traumaturgia, pessoal. Espero que esse aprendizado seja bom, viu? Pra ter pedido pó de lótus, na verdade, eu preciso do pó. Não é nem do coisa, cara. Uh, tava esquecendo, ó. Vamos ver. Vamos jogar aqui dentro do moedor, ó. Vamos parar de fazer aqui isso aqui. Aê. E vamos jogar aqui dentro, ó. Eu preciso de 10 pó, né, na verdade. Oh, meu Deus, eu esqueci desse detalhe, ó. Eu não quero fazer isso aqui. Eu quero que faça o pó, miséria. Vou ter que tirar isso aqui, gente, ó. Agora ele vai fabricar o pó. Aí, ó. Show. Ele vai fabricar 10 pó de loto cinzenta. Que é o que eu preciso para dar continuidade aí nos nossos itens. Enquanto isso, vamos ver se já fez aqui as sementes, ó. Vai demorar um pouquinho ainda, ó. Ele já tá... A gente já pode colocar, na verdade, aqui, né, ó. Aproveitando que tá essa sete, já podemos deixar fabricando aqui já. Ó. Vamos colocar três aqui e vamos colocar três aqui, ó. Aí, e tem que deixar, gente, para acelerar o tempo aí, né? O tempo de craft desses itens são muito demorado, gente, na moral. Enquanto isso, ele vai fabricando tudo aí, ó. Vamos pegar o pó aqui agora. E vamos descer lá. Gente, eu espero ter sido bem claro com vocês com o que eu expliquei, gente. Eu não sei se eu consegui passar para vocês o que realmente é, é para ser feito. Eu posso ter enrolado um pouquinho na explicação, mas eu espero realmente que vocês tenham entendido tá? tudo que eu expliquei ali. Mas o básico é: faça. As lotos, depois joga lá para fazer semente. Faça as lotos, joga lá para fazer semente e assim sucessivamente ela vai se multiplicando, beleza? Então você vai ter lotos infinitas no seu, dentro do seu, da sua base, né? Então vamos lá, vamos fazer aqui agora mais um, né? Vamos fabricar mais um tomo de turaque aqui, ó. Liga aí a mesa RGB, meus amigos. Olha, Laila palavra do poder, tornar-se invisível. Ocultar máculas Olha aí, gente Precisa o próximo tomo agora, ó A gente vai precisar do tomo Sangue de demônio e essência da alma, gente A essência da alma Nós vamos ter que fazer a mesma coisa que a gente fez Antes, né? Derrubar um lacaio Vamos até pegar já o lacaio aqui Deixa eu só ver se eu tô com corda aqui, ó Tô O que a gente vai ter que fazer, ó Vamos ter que derrubar o lacaio que tá aqui, ó e jogar ele dentro lá daquela bancada, né? É até bom porque eu já perdi lacaio mesmo então, Vamos ver se tem uns lacaio bom, ó Tem um escravista aqui, gente Deixa eu derrubar ele logo Nossa senhora, vamos derrubar Derrubei o mestre de armadura Vamos derrubar esse escravista aqui Mas esse escravista aqui a gente vai jogar ele na roda da dor, né? Para garantir mais um lacaio pra gente o bom de morar perto de um acampamento é isso né, você tem toda hora o lacaio para jogar lá, como a gente precisa sempre deles né pessoal, então já é interessante a gente morar perto de um acampamento, ó. eu nem olhei isso né, o local que eu escolhi para mim morar lá no Morro dos Mortos, nem vi se tem vila perto né, apesar que tem lá a vila dos cimérios né, mas aquela vila lá é gigantesca né, bem que poderia achar um acampamentinho pequeno igual esse ó, facilita demais. Vamos jogar aqui ele na nossa bancada, ó, pedra sacrificial. E aqui agora, ao invés da gente fazer o sangue, ó, a gente vem no drenar alma, pessoal. Lembrando, tem que ter o um frasquinho de vidro aí dentro. Então vamos lá, ó, ele vai fazer o feitiço e vai drenar a alma, que é o que a gente precisa para fazer a próxima parte aí lá da nossa nossa aprendizadas das magias, né? Oi, oh, a mácula vem. Caramba, Porra, Olha isso, gente! Olha ah lá, drenou a alma do bicho, ó. Você é louco, gente. Mas olha a minha mácula. Meu Deus, gente. Foi mais da metade. Eu preciso de uma dançarina urgente. Caramba. Vamos lá, vamos jogar aqui dentro. E agora vamos fabricar o próximo feitiço, gente. O que, que eu vou aprender agora, será? Vai, disse que tá perto do teleporte logo, velho. Eu quero me mudar. <laughs> Elixir do Renascimento. Meu Deus, ele ainda tá longe ainda de aprender o teleporte. O Elixir do Renascimento, pessoal, é aquele elixir que a gente utiliza nos lacaios, não é? Vamos ver. Ó, agora eu preciso de cinco frascos sacrificial. Meu Deus, velho. Tá cada vez mais difícil da gente conseguir, eu vou ter que colocar cinco lacaios lá quatro, né? Porque eu tenho eu tenho mais um lá dentro. Caramba, mano. Que dificuldade, hein? Vamos lá, vamos, vamos fazer a correria, né? Vou ter que trazer vários lacaios aqui agora. Finalmente, pessoal. Nossa, já tô cansado já, velho. Meu Deus. Espero que não peça mais isso. Ai, ai, gente. Olha só o tanto de mácula que eu tô. De tanto fazer feitiço, pessoal. Mas pelo menos a gente conseguiu, ó. Chamado Abismal. Chamado de Nergal, tá bom, velho. Mas eu quero teleporte. Eu já tô enjoado, eu tô agoniado. Eu quero aviar. Chifre de dragão. Ah, não, gente, tá de sacanagem. <laughs> ah, mano, eu não tô acreditando, gente. Eu esperava que eu ia conseguir todos os itens. Ó, a minha velha tá até murcha de tão cansada que ela tá. Mas vocês viram, né? Eu preciso de chifre do dragão agora. Eu vou ter que ir lá na cidade sem nome matar aqueles dragões, mas não vai ficar para esse vídeo não, porque esse aqui já ficou bem longo. A nossa saga aqui em busca de todos os feitiços está demorando demais, mano. Meu Deus do céu, cara. Precisamos de 20 chifres de dragão agora é, vamos ter que fazer isso num próximo vídeo, né? Mas é isso aí, espero que você tenha gostado. Não se esqueça, pessoal, deixa o seu like aí, compartilha com os amigos, se você aprendeu um pouquinho, já Tá pago aí esse vídeo. Já fico muito feliz em ajudar vocês, beleza? Mas deixa aquele like e ajuda o Impera também, que facilita demais aí para divulgação dos nossos vídeos aí no YouTube. Fechou, gente? Eu vou ficando por aqui com esse vídeo. Espero que vocês tenham entendido a parte do, da Lotus, da flor de lótus que eu tentei explicar para vocês, né? Espero que tenha ficado bem claro. Se não ficou, é só você digitar aí nos comentários a sua dúvida que eu vou tentando ajudar vocês. Fechou? Eu vou ficando por aqui. Um abraço, valeu! Falou!